5, 4, 3, 2, 1. I, Garrosh, son of Gron, will show you what it means to be called Elfstream. Beware. Tá bom, galera, tem gente dando knockback aí nos ares. Tá ruim pra posicionar eles. Esquece a de foco, boys. A direita tem um. Ô Zé, a primeira fase ali de que tem que usar o tranquilo, eu não vou usar pra fazer um teste, beleza? Eu vou usar Devotion. Pelo menos nós não marcamos na última vez. Tá na direita aqui também. MC? MC no Vitor. Posso ser de Devotion? Mas estou no martelote.
3, 2, 1. Vai puxar. Pode ir, Jeff. Pronto, posso. Fica atento na bolha. Aqui atrás, lá atrás. Aqui atrás. Aff. Um, dois, três, vai. Alguém solta um. Vegeta, solta o Devotion. Eu tô sem. Só quem pegou do nosso lado foi eu. Coloquei o Shadows. Shadows de Smoke Bomb. Nossa senhora, bem a tempo. Se liga que agora tem a ajuda. Ô, Jair, vem pra azul, Jair. Beware. É, Mind Control Martellock. Separa. Sai de perto, sai de perto. Depois dessa tem mais um antes do boss, da última, né? Ó, vou soltar o Devotion. Galera, esse turno não. Fica ali mais pro verde, galera. Fica mais pro verde. Sai de perto aí, galera. Sai de perto do boss. Fica aqui, galera, perto do trono, todo mundo. Os Ranged, destaca lá perto do trono. Vai pra lá. A gente vai dando a volta aqui, ó. Contornando o círculo. É, time warp. Em que sentido? Contornando o círculo pra, poder pra, ir pra onde não tem mais. A gente contou em 4 segundos, é só interrupt. E Zerg. Mas contou em mim rápido. Peguei Vitor. Boa. Evita o E agora, tá? O... Sai de perto. Evita o E, o Jack. Não mata. Não mata Ad, não. Se tiver morrendo é proc de capa lendária. MC Zeca, CC no, MC no Xandito. Zeca, Zeca. Isso. MC, MC. Jack usa Leon Hands, usa uma coisa. Vai, vai matar, vai matar. Vai, Clara. Impulsão em tal. Filha da puta. Aí, matou, galera. Caralho. Boa, galera. Microphone activated. Microphone muted. Puta que pariu. Isso aí. Pra ficar constado, o Hofgar tava morto.